Boa noite, galera. Eu sou o Capitão Alexandre Fregonese. Eu vou ensinar como se faz o fogareiro mais barato do mundo. Estou aqui com uma lata de milho, um pouco de papelão e um óleo velho de cozinha. Um óleo já usado, só peneira. E aí você vai entender. Vou focar aqui para o preparo. Bom, essa cartela a gente corta, né? Ela tem que ficar no máximo 1 centímetro passando da lata. Vou cortar mais um pouquinho que dá um pouco mais. E aí tu vai enrolar ele. Deixa eu cortar esse outro aqui. Eu vou deixar assim mesmo. Tu vai enrolar assim, como se tivesse um rocambole, né? E vai preencher.